esse é o machado Leviathan do game God of War. Depois que eu pintei o cabo, eu passei verniz para dar esse brilho. As tiras aqui também eu pintei melhor para dar um acabamento. Eu chamo de Leviathan de 50 centavos porque eu usei duas moedas de 25 centavos de cada lado para fazer aquela runinha dourada. E as runas de baixo eu fiz com baterias de placa-mãe, né? Eu pintei elas com amarelo, azul. E ficou basicamente isso. As tiras aqui eu fiz com EVA mesmo. Eu ia comprar Corino, mas acabei não comprando. Usei tudo para fazer aqui o acabamento do dragão aqui, EVA também. E o botãozinho eu deixei aqui no meio, escondido. E aí os LEDs, eles têm três variações de pisca. Uma média, uma intensa e uma meio lenta, só que não sei se vai dar pra ver muito bem. Acho que é essa mais rapidinha. Eu acho que ela aparece melhor no escuro. Desse lado eu fiz um pouco diferente a arte ali. Eu fiz meio que do meu jeito, só apagar a luz aqui. Aí dá pra ver melhor, essa é a piscagem dela mais intensa, mais rápida. E não ilumina muito, mas eu fiquei bem satisfeito com o resultado final. Acho que por menos de 60 reais, eu gastei menos de 60 reais pra fazer, então achei que valeu a pena. Essa é a velocidade mais lenta de piscar. Três velocidades. Eu vou listar os materiais na descrição do vídeo que eu usei para fazer. Algumas coisas encontra bem fácil, outras já acho que nem tanto, mas aí você pode substituir também os materiais para usar, mas basicamente seria isso aí. Valeu!